Pneus, item imprescindível para a segurança do automóvel. Mas é possível melhorar o desempenho nas ruas com pneu de alta performance? Vamos descobrir tudo isso e muito mais aqui no quadro Fica a Dica NET Motors. A gente sabe que escolher o pneu certo é fundamental para o bom desempenho do carro. Mas você sabia que existem pneus de alta performance? Pneu de alto desempenho, pneu de alta performance. É um pneu que tem uma construção focada, como o nome diz, para desempenho. É, ele tem uma construção mais reforçada, ele tem uma cinta de aço mais reforçada, ele tem um composto de borracha melhor para a performance. Ele é um pneu construído para andar em altas velocidades, em altíssimas velocidades. É um pneu mais esportivo. Quem procura esse produto é quem participa de track day, quem participa de prova de arrancada. Track day é basicamente você pode alugar a pista por um período X e acelerar com o seu carro, tanto de rua quanto um carro preparado para performance, entendeu? Esse pneu ele tem um grip maior, ele tem um pneu focado diretamente para o público de competição, de performance. Ele não é um pneu para uso normalmente na rua, porque o desgaste dele é muito maior. Agora que vimos as funcionalidades dos pneus, quais são as suas diferenças? O que diferencia esses pneus, principalmente, é o índice de velocidade deles, podendo chegar ou até ultrapassar 300 por hora. E também, falando a nível técnico, esses pneus ele tem um trade wear, ele tem uma dureza de borracha muito inferior. Então é um pneu que quando ele aquece, ele tem um grip, ele vira um chiclete, ele gruda muito melhor. Então essa aqui é a principal diferença de um pneu que é utilizado na rua para um carro popular, que não vai alcançar esse tipo de velocidades, esse tipo de curva, esse tipo de frenagem. Qualquer carro pode utilizar o pneu de alta performance, uma vez que você respeita os limites pré-estabelecidos de fábrica, de carga e velocidade, você pode usar um pneu de performance que ele vai estar normalmente superior ao que a fábrica recomendou. Agora que nós já conhecemos a função de um pneu de alta performance, eu e o Júnior vamos te dar várias dicas para você não ter nenhuma dúvida sobre esse assunto. Quais são as informações que vêm na lateral dos pneus e para que servem? Então, as informações básicas que vão ter no pneu vai ser a numeração do pneu, 195, no caso desse 5515, 85V, que são 195mm da banda de rodagem, 55% da banda de rodagem dividido para ser a altura da lateral e o raio 15. O 88V é o índice de carga que cada pneu desse comporta e o índice de velocidade. Qual é o benefício de ter um pneu desse num carro que aguenta esse tipo de pneu? O benefício é a melhor dirigibilidade, estabilidade, ele é um carro muito mais fácil de manobrar, ele é um carro muito melhor em curvas, um carro muito melhor de performance, esse é o principal benefício dele. Quando a gente compra um pneu novo, ele vem com algumas letras, pode ser H, V, W ou Y, e isso mostra pra gente quanto que aquele pneu aguenta em velocidade máxima, certo? Sim, exatamente. Por exemplo, esse daqui ele vem com 85V, onde 85 é o índice de carga e o V é o índice de velocidade. Certo, só para o pessoal de casa entender, H vai até 210 km/h, V até 240, W até 270 e Y até 300 km/h. Existem sinais de que um carro precisa de um pneu de alta performance? Você pode usar um pneu de alta performance se você for ter utilização de performance, se for um carro de corrida, um de track day, se você tiver feito melhorias na performance do motor, do carro, dependendo do projeto que você está utilizando, você vai precisar sim de um pneu de alta performance sim. Até porque, como já foi dito, o pneu ele tem um índice de velocidade. Você aumentando esse índice no veículo, você não pode mais utilizar um carro com pneu de índice de velocidade inferior. Por exemplo, um pneu para andar 180 por hora, se você prepara o seu carro para andar 200, 220, 250, esse pneu ele vai explodir passando de 180 por hora, se ele for pré-determinado para isso. Então você vai precisar apelar para um pneu de alta performance.
E quanto ao perfil dos pneus, qual é a diferença em usar um perfil de alta performance num carro que exige esse tipo de pneu para usar um de pneu convencional? Digo assim, tem uma Porsche Cayenne, por exemplo, vamos usar uma Porsche Cayenne que aguentaria um pneu de alta performance, certo? Só que ele vem com um perfil baixo, um perfil convencional. Qual é a diferença de eu ter um ou outro no carro? A diferença no perfil baixo, basicamente, para o perfil alto. O pneu perfil alto, ele vai ser um pneu muito mais macio para você andar nas ruas de São Paulo, por exemplo, esburacada. É, se você estiver usando num terreno off-road, vai ser um pneu muito mais macio, vai ser um pneu muito mais confortável para andar. Agora, em relação a um pneu perfil baixo, você vai ganhar na esportividade, você vai ganhar na dirigibilidade, você vai ganhar na melhoria em curvas com esse pneu. Hoje nós aprendemos tudo sobre pneus de alta performance. Júnior, qual é o assunto da semana que vem? Semana que vem o assunto são rodas esportivas. É isso aí, pessoal. Qual é a roda certa para o seu carro? A mais larga? A maior? Nós vamos tirar todas as suas dúvidas, certo, meu amigo? É isso aí. Eu conto com a sua presença na semana que vem, rodas esportivas aqui no programa Net Motors. www.netmotors.com.br. Quer comprar ou vender? Acesse já o nosso site totalmente gratuito e anuncie no portal mais fácil de navegar do Brasil, sem intermediação, direto com o comprador ou vendedor.